Olá pessoal do turismoitaliablog.com.br, eu sou o Ângelo e hoje eu vou falar sobre falsos cognatos da língua italiana para a língua portuguesa. Falso cognato é uma palavra que é escrita em duas línguas diferentes, igualmente, porém tem significado diferente. Se você ler, você vê que é a mesma palavra. Você acha que tem o mesmo significado, mas tem significado totalmente diferente e muitas vezes pode causar algum mal-estar, algum constrangimento, alguma situação não muito agradável por isso. Eu vou listar aqui palavras que eram usadas no meu cotidiano que eu descobri em 3 anos que eu fiquei na Itália, em intercâmbio, e elas são parecidas, se escrevem até igual, mas têm significados totalmente diferentes. Vamos lá? Autista. Se alguém te chamar de autista na Itália, não se preocupe. Ela provavelmente quer falar que você quer dizer que você é um motorista. Se você tem a carteira de motorista, autista na Itália significa motorista. Então, não se preocupe, você tem que se acostumar, porque no começo é meio estranho. Mas, assim como o principal do falso cognato é esse estranhamento, eu estou aqui para explicar para vocês algumas palavras que eu, no meu dia a dia, foram muito estranhas, quase causaram mal-estar aí, mas foram explicadas. Então, autista não é que você é portador do autismo, é que você é um motorista, autista motorista. Uma palavra é um pouco polêmica, porque aqui em São Paulo a gente usa muito trombar. Ei, amigo, beleza? A gente se tromba lá na faculdade. Ei, amigo, beleza? A gente se tromba lá no bar. Se você falar isso pra alguém na Itália, você está querendo sugerir ou dizer trombare lá significa sexo casual. Então, não use essa palavra. Simplesmente delete do seu vocabulário totalmente quando você entrar na Itália. Que é meio estranho. Eu quase falei umas coisas que não devia. Ia parecer muito estranho, a pessoa não ia falar nada. Acho que até cheguei a falar alguma vez e a pessoa não fala nada. Fala, não, ele não falou isso, tá ligado? Mas é bem isso. Próxima palavra. Sente. Sente. Sente significa ouve. Sente, ouve. Não é de sentir, é de ouvir. Verbo ouvir, no italiano. Então, se você alguém falar, fulano sem a música. Fulano ouve a música. Eu tô falando em português pra simplificar, tá? Não vou fazer frase em italiano aqui, não. Ah, a próxima é bem legal. Marmita. O que você acha que significa marmita em italiano? Pois bem, significa escapamento de carro ou moto. É, eu tava procurando a marmita quando os meus amigos falaram que tinha uma marmita na moto deles. Eu fiquei olhando assim, ué, cadê a marmita? Cadê a marmita? Cadê o rango, né? Marmita é o almoço que a gente leva no potinho assim e o pessoal vai comer, né? Não, marmita é escapamento de carro, de moto, de qualquer coisa, é escapamento. Marmita, nome bem diferente. Guarda, próxima palavra é guarda. O que você acha que é guarda em italiano? Guarda seria um guardinha, né? A pessoa que fica tomando conta do lugar, a pessoa que fica observando, recebe para isso um funcionário, um trabalho. Mas não, guarda na Itália é o verbo olhar, então... Io guardo, tu guarda, lei guarda, noi guardiamo, voi guardate, loro guardano. Eu conjuguei o verbo para você não ter dúvida. Guarda não é pessoa, guardinha que fica olhando um lugar, e sim verbo olhar, beleza? Essa é legal. Muita gente quando chega na Itália, por conta das novelas da Globo, que não tem nada a ver, que eles falam um italiano meio enrolado, falam pasta, não falam pasta, falam macarrone, e fazem assim até, né? Pra falar que é italiano. Mas assim, pasta é macarrão. Macarrão é pasta. Entendeu? Pasta significa macarrão. Macarrone, não sei se existe na região que eu tava, não existia isso, macarrone. Então, tome cuidado com o que você aprendeu na televisão, viu? Próximo falso cognato de italiano para português, vamos lá. Ah, esse é legal. O que você acha que alguém falando italiano quer dizer quando... Fala que você é bravo. Eu era criança a primeira vez que eu fui para Itália. Eu fiquei assim, não moço, eu não sou bravo não, eu sou calminho. Pode confiar, eu não sou bravo. Não, ela falava, não, você é bravo no futebol, né? Eu jogava bola na época. Você é bravo no futebol. Não, eu cavalei, mas eu não vou fazer mais falta não. Tipo assim, sabe? Mas ela quis dizer que bravo é uma pessoa que faz muito bem aquilo, que é boa nisso. Então, lei é bravo nel studiare. Ela... É boa em estudar. Então, é bem legal, porque eu achava estranho, né?
nossa, mas como ela tá falando que eu sou bravo, mas eu não sou bravo. E as pessoas falavam, quando toda vez que você fazer alguma coisa legal, alguma coisa boa, o pessoal, sei bravo, mas eu sou calmo, gente, por que isso, tá ligado? Mas é engraçado, mas vá já sabendo disso, hein? Se você for pra Itália, se você é brasileiro recém-chegado, aproveite essas dicas. Ah, essa é polêmica, essa é polêmica. Quando eu cheguei na Itália, eu não sabia nada de falso cognato, né? Não tinha estudado isso, eu acho. E daí eu tava pegando carona, porque eu voltava de casa de carona. Praticamente, o cara perguntou, ah, o que que sua família faz no Brasil, né? Qual é a atividade econômica, o que que vocês trabalham lá? Eu falei, daí a gente conversava bastante, eu falei de tudo. Eu falei, lá, acho que era até um cara meio conhecido da família, então eu falei mesmo. Eu falei assim, que tinha um tio que plantava cana. Ele ficou assim, né? Ele ficou meio atônito, meio sem reação. Eu falei, tem um tio meu que planta cana, né? Eu falei, cana de zucchero. Ele falou, ah, porque cana é maconha. Então eu simplesmente tinha falado que meu tio plantava maconha. Simplesmente isso. Lá é legal também ainda, né? Então ele... quando eu descobri o que eu tinha falado, eu falei, não é possível, cara. Não é possível que eu falei isso e... Acho que ele me entendeu depois, né? Cana de zucchero, seja bem específico. Quando você for falar cana de açúcar, fala cana de zucchero, nome completo. Senão, se você falar cana, apenas cana, é maconha. Maconha, erva é maconha, marihuana é maconha e você vai descobrir lá porque eles fumam bastante. A última, porém não menos importante... É nave. O que, que você entenderia de um italiano se ele te falasse, você vai pra lá de nave? Não, você não foi abduzido por um ETzinho e está indo na nave dele. Nave significa navio. Então você foi pro lugar de navio. E ele quer dizer, você foi pro lugar de navio. Então eu já andei de nave, já andei de navio. Uma vez na vida, mas andei. Nave, navio. É até relacionado, né? Não é tão diferente assim, mas... Nave aqui, o que a gente entende, é um carro muito da hora, uma nave, uma gíria, né? Uma nave, nave, navio. Essa é mais fácil, essa é mais de boa. Se você gostou do vídeo, deixe seu like. Faça saber aqui nos comentários o que você sabia, o que você não sabia, o que você descobriu, o que você achou desses falsos cognatos. Se teve alguma coisa que te ajudou, se você é recém-chegado da Itália ou vai pra Itália ou está estudando italiano. Se inscreva no canal porque eu estou retomando o blog e o canal. Agora vou ter Tour Italiano, eu sei bastante, aprendi bastante coisa lá. E agradeço a sua visualização, o seu acesso no blog turismoitaliablog.com.br, que lá tem bastante matéria legal e tem meu diário de intercâmbio. Curta no Facebook, siga nas redes sociais. E é isso, até o próximo vídeo. Tchau!